bem-vindos ao Agenda Feminíssima de hoje. E hoje é dia de nós falarmos de beleza, de saúde e de bem-estar. Então não sai daí porque o programa está recém começando. Medo de mudar, acho que eu ia fazer um cabelo mega curto nela, não. Jamais faria esse cabelo dela lindo. E até para o formato de rosto, que eu quero um cabelo um pouco mais longo, nada de cabelo muito curto. Então eu subi um pouco o comprimento, um pouquinho mais longo que o long bob, né? Que tá super em alta também, o cabelo um pouquinho mais longo. E com umas camadas mais quadradas, só para dar esse efeito de onda depois feito. O que, que tu achasse, Karine? Eu amei. Gostou? Aprovado, juro. Totalmente. Não, eu gosto assim, ó, gente, todo mundo sabe que eu conheço o Justo por mais de 20 anos. E tu não enlouquece no cabelo da gente. Isso é muito bom. Uma coisa que é super importante é respeitar o desejo do cliente. Independente do visagismo, tanto na maquiagem, no cabelo, na unha, qualquer coisa que tu vai fazer. Né, no visual de alguém é super importante. Não tem coisa pior do que tu ter medo de te entregar pra tesoura do teu cabeleireiro. Não tem coisa pior. Sabe, às vezes as pessoas sentam na minha cadeira e dizem assim: eu vim fazer meu cabelo contigo porque me dizem que tu olha o rosto, a gente diz o que fica melhor. Não necessariamente. Né? Porque às vezes eu posso dizer para a pessoa: olha, uma franja vai ficar mais adequada. E a pessoa odeia a franja. Claro. Ela não se imagina com franja. Né? Eu tenho que respeitar sempre o desejo da pessoa, isso independe de visagismo. Né? É o desejo pessoal, isso tem que predominar. É, mas acho até que o grande segredo do visagismo é a pessoa ser feliz. Sair feliz, exatamente. É que nem a maquiagem. A pessoa gosta de uma maquiagem leve, tu vai fazer uma maquiagem mega. Claro, tu não te reconhece. A pessoa não te reconhece, ou ao contrário. A pessoa precisa. Você olha no espelho e perde a identidade. Karine, tu te reconhecesse na maquiagem da Dani? Não, eu. Não, eu pareci, tô me achando muito poderosa. Aí ela se reconheceu de uma forma boa. Deu mais poder a ela. Com certeza. E a gente vê o quanto uma maquiagem feita por um profissional super competente, o quanto favorece os pontos que a gente tem, né? Inclusive de forma natural, né? A maquiagem ficou super natural. Eu adorei. Tanto dia a dia quanto noite. Tu veio trazendo um monte de tendências novas. Isso aí, eu já vinha trazendo nos outros programas essas cores mais fortes e coloridas, estão bem altas. Não, e tudo bem monocromático, é isso aí. Mas assim, eu já apresentei com laranja, com vermelho, agora com rosa, pink. Que lindo. É, vários tons de rosa. Super combinou com ela, né? Super combinou, que ela tem uma pele bronzeada, né? Uma pele mais verão, assim. E só um gloss, que também tá super em alta. Então, tudo tom sobre tom. E um cílio, um bom cílio. Uns tufinhos bem legais. Só tem um problema, viu, Karine? Depois que a gente bota. É que nem droga. Faz questão de sempre mostrar mesmo o trabalho deles em pessoas reais, porque eu acho que isso é que é bacana, não é? As pessoas também que estão do outro lado se identificarem e ver que todo mundo... Sem filtro, né? Todo mundo fica lindo. É, a imagem como legal, ela é. Porque é muito fácil tu pegar uma modelo que já vem de tratamentos de cabelo, exatamente, que já tá acostumada com o carão, não é? Qualquer maquiagem fica legal. Sim, então eu acho que nas pessoas reais, nós como pessoas reais, eu acho que a gente
pode se inspirar e ver que tudo pode ficar melhor, né? Na mão desses dois. Gente, muito obrigada. Karine, super obrigada. Obrigada pela confiança, gente. Eu agradeço pela confiança de se largar nas nossas mãos. Mais ainda na minha, porque é tesoura, né? Maquiagem tira, faz e a gente quer todo mundo aqui no Gilson Colares, Visagismo e Beleza, que fica na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi, do lado da Mel. Né? É isso aí, gente. Semana que vem, mais Gilson Colares pra vocês. Um desafio, não é? Para uma blogueira, para mostrar que dá. É, a gente lançou o projeto Biquíni Branco. Porque ela fala que o sonho dela é correr na praia atrás da filha de biquíni branco e tá tudo no lugar. Então foi essa a nossa inspiração. E vai dar pra ver esse... vai dar pra acompanhar isso. Sim, dá pra acompanhar no nosso Instagram. A gente tá postando vários vídeos que ela vem aqui. Ela vem com a Nude, ela passa com a Michelle, ela faz outros tratamentos estéticos também. Então eu acho que o resultado dela tá bem focado, o resultado dela vai ser magnífico. E como é que é esse projeto? A gente tem toda a avaliação que a gente faz, eu e a Nutri Michelle, a gente sentou, ela tem os ativos que ela manda manipular para cada pessoa, eu tenho o protocolo, dependendo da queixa da pessoa, que eu monto em cima do que ela, quantas vezes da semana ela vem, o que ela pode fazer, a gente pode fazer diversas coisas, tanto massagens, carboxoterapia, dependendo da necessidade. É, a gente monta um protocolo. Cada cliente vai ter o seu protocolo. Isso, dependendo da queixa da pessoa. Tem gente que é magrinha, mas tem muita celulite. Então a gente vai fazer um projeto voltado para a celulite da pessoa. Não, o que eu acho bacana aqui na Vivens é justamente isso. Que eles trabalham cada necessidade. Então, tu não vem aqui, compra um pacote e vai fazer aquele pacote com aquela promessa milagrosa, não é? É, não adianta, como esses ativos, isso não adianta a gente ter um ativo pra todo mundo, não pode. Claro. Porque se a pessoa toma um antidepressivo, ele não pode contar o ativo. Claro. É tudo muito bem pensado. Sim, tu tem que mapear essa pessoa, não é? Né? Sim. Pra poder fazer o tratamento adequado só pra ela, de acordo com a necessidade dela, com a idade também. Porque sim, vocês e a disponibilidade aqui trabalham com os grupos também, né? De idades, porque a necessidade de uma mulher mais madura é muito diferente da necessidade de uma mulher de 20 anos. É, foi bem por esse lado que a gente pensou. Cada pessoa, cada idade tem a sua necessidade. Com certeza. Então a gente tenta trabalhar o que incomoda a pessoa. É, e é por isso, gente, que a Vivens nos passa toda essa confiança na hora de nós fazermos um tratamento, né? E nos entregarmos por esse tratamento, não é, Mônica? Sim. Vocês estavam falando também que vocês levam em consideração a disponibilidade de tempo que essa pessoa tem para tratamento, não é? Sim, isso também é muito importante. Claro, é fundamental. Porque ela tem que vir fazer o acompanhamento com a Nutri. Se ela vem uma vez por semana, a gente tem que ver que tipo de procedimento a gente vai fazer. Se ela vem duas, três vezes, então a gente senta com a pessoa, conversa e já estipula, tu vai vir duas vezes por semana, tal dia vai ser isso, tal dia vai ser aquilo. Então a pessoa já vem sabendo o que vai fazer, já sabe qual claro, é o prazo. E é muito importante isso, porque normalmente quando tu marca, faz marcações, dependendo do horário da clínica, a gente acaba deixando de vir, não é? Sim. Isso te desestimula. É. Porque tu deixa o tratamento pela metade. Não adianta a gente tentar forçar alguma coisa. Se a pessoa não tem tempo, ela só tem tempo de vir uma vez por semana, a gente vai ter que se encaixar nesse tempo. Às vezes a gente faz um facial... Trabalhar dentro da realidade da pessoa. Isso, a gente faz um facial e um corporal junto. A pessoa tá na máscara do facial, eu já vou fazendo o corporal. Claro. Se ela não tem tempo, é agilidade pra pessoa sair completa. É isso aí, não desistir. Não. Porque isso é o principal. A Vivens fica aqui na Plínio Brasil Milano. Número 126, com estacionamento. E aqui você é tratada assim, ó. Cada pessoa é tratada individualmente. Não existe o pacote do grupo. Tu não pode copiar o pacote da tua amiga, da tua irmã. Cada um tem o seu pacote, dependendo da idade e da necessidade, que é o mais importante.
é daquelas que quando acorda de manhã tem que correr pro lápis de sobrancelha? Ou então agora que começa a chegar a época de verão, vai pra piscina, vai pra praia, deu um mergulho, o lápis saiu e saiu sem a sobrancelha? Ou então tu entrou no banho, saiu do banho, tem que retocar a sobrancelha? Então presta muita atenção no que nós vamos falar agora, porque quando a gente está do lado da melhor micropigmentadora de Porto Alegre, a gente tem que respeitar, né, Jô? Jô, a maioria das pessoas acha que deve fazer a sua micropigmentação depois que o verão passar. E é bem o contrário, não é? É bem ao contrário, porque é justamente nesse período que todo mundo quer fazer a sobrancelha, tem que usar o lápis, aí tem a questão da sudorese, onde não fixa o suficiente o lápis, ou a pessoa acaba usando sombra, porque a sombra é mais fácil de aplicar, mas em contato com a pele suada fica muito agressiva. E daí tu sai de manhã com uma cara, tu volta com outra, né? Sim, é verdade. Não é? Eu recebo através do Face muito meme de sobrancelha. E memes engraçadíssimos em relação a isso, de é verdade. Fui coçar a testa e cadê minha sobrancelha? É. Então é bem, bem complicado. Não, e é impressionante, não é, Jô? Como a sobrancelha, ela tem o poder de rejuvenescer. Sim. Uma pessoa, não é? Claro, com uma sobrancelha feita com o formato certo, com o profissional certo. Daí, provavelmente, tem pessoas ali do outro lado que dizem assim, ah, mas eu faço a minha com rena. Gente, assim, ó, eu sou a prova viva disso, porque eu tenho pouquíssima sobrancelha, sempre tive muito pouca sobrancelha, e a rena, ela vai te durar no máximo, as pessoas dizem que dura 10 dias, não. Mas não dura, só dura 10 dias para quem não toma banho todos os dias. Não é verdade, é. João? Porque a rena, assim, ó, no primeiro dia ela fica maravilhosa, no terceiro dia tu já não tem mais nada. Principalmente se a pele é oleosa. Principalmente. O que acontece, Carmen, é que tem uma tintura especial que a gente costuma generalizar. Eu, por exemplo, a pessoa diz assim, ah, eu quero fazer rena. Se eu identifico que a sua sobrancelha tem muitos fios brancos, eu não vou fazer a rena, eu vou fazer uma tintura especial. Claro. Só que na hora, a pessoa é leiga, eu não vou ficar dizendo, ah, isso aqui é rena, isso aqui é tintura, isso... eu vou fazer o que é melhor pra você. Pra não ficar dando muita explicação, é pela falta de tempo, né, com Carmen? Com certeza. Agenda cheia e tudo, então... Então, é a questão... Não, até pra não confundir. Pra não confundir, elas não sabem o que que é. Então, a tintura especial, ela dura um pouquinho mais, sim. Mas ela dura no pelo, o pelinho pintado, que é uns 15, 20 dias. Ele pinta realmente o pelinho. Mas aí a pessoa tem que ter o pelo branco, como se pintasse o cabelo. Conforme vai lavando, o pelinho vai perdendo um pouquinho da cor. Sim, mas a diferença é que tu pintar o pelo, ele não dá o formato. Não dá o formato. Não dá o formato. E eu vou te dizer assim, ó, eu acho que... com raríssimas exceções, tem mulheres que têm a sobrancelha com desenho perfeito. São pouquíssimas. Sim. Acho que nem tem. Não tem. É? Eu pego algumas clientes que têm um formato bem bonito da sobrancelha. É. Poucas falhas, mas a sobrancelha é rala. É. Ela quer realçar. Daí só a tinta não resolve. Não resolve. Me fala da micropigmentação, então. Vamos convidar as pessoas para fazer a micropigmentação e tá sempre com a mesma cara no verão inteiro. Ela faz de uma vez por ano, não é? Em média, uma vez por ano. Eu recomendo a micropigmentação. Existem as clientes mais exigentes que querem ela mais marcada. E então, ela acaba fazendo duas vezes por ano. Não chega a ser duas, mas quase antes de fechar um ano ela tá lá renovando. Eu olho e digo, olha, mas tá bonita, ah, mas eu queria um pouquinho, né, renovar a sobrancelha. Então a média é uma vez por ano. Se você faz a sobrancelha anualmente, consecutivamente você vai fazer ela dali 2 anos, porque ela vai pegando cada vez mais uma camada em cima da outra. Com certeza. Agora, onde você faz uma vez na vida e nunca mais volta, depois de um ano ela vai praticamente sumir. Então é isso que acontece, você ficar refazendo... Cada vez o tempo espaça mais para que você precise voltar e fazer de novo. É, eu acho que faz um ano que eu fui no teu... E o interessante, Carmen, é que já faz um ano que eu refiz a tua sobrancelha. E ela nunca ficou azul, nunca ficou verde, nunca ficou cinza. Se tivesse ficado, tu nem estaria aqui. Gente, não fica. Assim, ó, sobrancelha inteirinha, é um botox natural, a gente fica com a autoestima lá em cima e a gente mergulha e sai com a mesma cara, a gente toma banho, sai com a mesma cara, acorda, tá com a mesma cara. E a questão do verão, eu recomendo que essa é a melhor época pra fazer. Com certeza. Porque você vai passar o verão todo com a sobrancelha bem viva, bem bonita. Esse negócio que o sol tira a sobrancelha, não. Que o mar, que...
Gente, é tudo balela, sabe? Comigo, pelo menos com a minha, feito pela minha mão. Não foi o verão que tirou, não. Sabe? Pelo contrário, eu fazia, há uns anos atrás, eu atendia na praia. O pessoal ia da praia fazer. A água do mar ajuda a cicatrizar a sobrancelha. A única coisa que você precisa fazer é, naquela semana que recém fez, usar um bonezinho, um óculos, porque o nosso sol, ele é tão forte quanto o do inverno. O do verão é tão forte quanto o do inverno. Então, se fosse o motivo do sol, ninguém faria no inverno. Com ninguém certeza. Faria... Então, não quer dizer. Então, ó, faz agora. Liga já para esse número que está no GC. Garanta a sua hora, porque os horários da Jo são super concorridos. E, ó, gente, está na mão da melhor, não é para qualquer um. Jo, muito obrigada. Obrigada eu mais uma viu? Vez, cara. Toda semana aqui, viu? Toda semana. Ali no bairro das Três Figueiras, o Centro Odontológico 590 reúne o melhor para o seu sorriso ficar perfeito. Tratamentos com tecnologia e os produtos mais modernos do mundo. Profissionais especializados, capacitados e treinados em todas as áreas da odontologia. Atendimento personalizado, com carinho, respeito e preço justo. Liderado pela doutora Ana Paula Sorrentino Delvô, pós-graduada em implantologia e prótese, o Centro Odontológico 590 ainda reúne doutora Larissa Pavelski, especialista em pediatria e ortodontia, doutora Gisela Grande, especialista em cirurgia bucomaxilofacial, doutora Catra Itapia, especialista em endontia, doutora Karine Betiol, especialista em periodontia. Seu novo sorriso está no Centro Odontológico 590. Ela é uma massagem estética, modeladora turbinada, na região posterior da coxa com o glúteo, tá? É 10 minutos no máximo para agir, para fazer o ativo penetrar. Então eu vou demonstrar para vocês como seria a turbinada, tá?
Então, eu vou tentar levantar o glúteo. Isso aqui é a turbinada. É uma massagem bem vigorosa, né? Isso, Raquel, ela... com mais força. Isso, com mais força, técnica. O rolinho, ele é tudo pra poder, justamente, turbinado. Que vai turbinar o glúteo, o bumbum, né? Uhum. Além do que ele auxilia também na queima de gordura. Uhum. Né? Aumenta a circulação, exato, também no local. Exato. Né? A perna dessa paciente já tá bem hiperemiada, tá bem vermelha, porque a gente já passou um ativo para aumentar a circulação no local. Exato, também. Exato, que é um ativo para queima de gordura, uhum, tá? Então, eu vou fazer uma demonstração da massagem. Para queima de gordura localizada. Isso inclui celulite também, tá? Essa massagem pode ser feita mais de uma vez na semana? Duas vezes, no mínimo, eu indico. É o ideal, né? Seria o ideal, exato, pelo menos duas. Pra alcançar o efeito desejado, né? Uhum. Então, como pode observar, a pele dela tá bem vermelha. Que é o efeito esperado do creme ativador. Exato. Vermelha e quente, né? Então ainda eu faço um rolinho, não só para turbinar o glúteo, que eu digo levantar o bumbum, como também para queima da gordura localizada, celulite e o que for necessário, né? Perfeito, então fica a dica de hoje, pessoal, venham aqui conhecer a nossa massagem modeladora com a Raquel, modeladora e turbinada, pra levantar o bumbum. Então, isso aí, Raquel. É isso aí. Até a próxima, então. Até. Atenção ao recado hoje da Fábrica dos Óculos. Pra você que precisa trocar a sua lente de grau ou então fazer o seu óculos de grau, a hora é agora. E a dica de hoje da Fábrica dos Óculos está super quente. Gente, você consegue trocar a sua lente, se for do 1 ao grau 4, lente orgânica, por R$ 70,00, com toda a qualidade da Fábrica dos Óculos. E isso só é possível aqui porque a Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio. Está passando essa super promoção por tempo limitado. Quer trocar então a sua lente ou então fazer o seu óculos de grau? A hora é agora, não esqueça, R$ 70,00 na lente orgânica dos graus 1 até o 4. A Fábrica dos Óculos, que tem muita experiência, tem muitas armações lindas, com as melhores marcas do mundo inteiro e ainda conta com a experiência do professor Enio, que tem mais de 30 anos de referência quando se fala em ótica aqui em Porto Alegre. A Fábrica dos Óculos fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Não esqueça, hein? Lente orgânica do grau 1 ao 4, somente por R$ 70,00. É impossível nós falarmos de saúde, bem-estar e beleza sem associarmos a Cienza Pharma. E hoje nós vamos falar sobre o INSI. Quem é que não gosta de dar aquela fugidinha do regime? Comer uma pizza, um carboidrato, uma massinha. Pois é, e como é que a gente faz para resolver isso? Pois é, a gente tem uma solução. É, na verdade, o INSI é um ativo natural, tá, Carmen? Ele é a base de algas. E o que, que ele vai fazer? Ele vai bloquear, tá, essa absorção do carboidrato. Isso. Mas não é 100%. Não. Ele bloqueia quanto? Aproximadamente 48%. Tá. Que é um bem significativo. Quase a metade, né? Então, é bem significativo. E o que vai acontecer? Menos carboidrato no sangue quer dizer menos açúcar. Claro. Né? Então, ele vai impedir essa absorção, vai eliminar esse carboidrato. Pois é. E o bacana, gente, é que o INSI, ele é totalmente natural, não é? Exatamente. Então não faz mal nenhum. E ele não é um tratamento. A gente toma uma cápsula antes daquela refeição que contém carboidrato. Exatamente. Então, por exemplo, vamos dar um exemplo, não é?
eu faço meu regime, daí eu tenho aquele dia livre, ou eu resolvi hoje no aniversário. Exatamente. Eu não quero que aquele carboidrato, que eu não quero fugir do regime, eu tomo em si. Exatamente. Quanto tempo antes? Tem tempo? De meia hora a uma hora antes da refeição. Então antes de eu sair para o aniversário, para o restaurante, exatamente, eu tomo um e eu sei que aquele carboidrato que eu vou consumir naquele momento vai ser diminuído pela metade. Exatamente. É, o em si, ele não necessariamente precisa ser tomado todos os dias. Sim, ele não é um tratamento. Não é um tratamento, é o que você falou. Então, aquele dia do lixo, aquele dia que você quer fugir da dieta, aquele dia que tem um happy hour, e aí você vai precisar. Porque a gente também não pode abrir mão de tudo. Exatamente, né? A gente precisa viver. Claro, a gente precisa viver e conhecer muito melhor, né? Exatamente. Porque ele libera pra gente poder dar essas escapadelas. É. Ele, na verdade, ele vai atuar em duas enzimas que são responsáveis pela digestão. Então, ele vai bloquear essas enzimas, bloqueando, assim, essa absorção do carboidrato e impedindo que esse carboidrato vire açúcar. Pois é. E se tem aquela pessoa, agora eu vou fazer o advogado do diabo, aquela pessoa que acha que quer dar aquela fugida todos os dias, vai querer tomar de manhã, de tarde, de noite. Não, daí não, não, né? Ele é uma situação bem pontual. Exatamente. Né? É o que a gente costuma indicar. Mas é indicar. Bom a gente perguntar. Claro. Porque tu sabe como é que é, não é? Então, assim, ó, gente, isso aqui é uma solução, um alívio, porque a gente pode dar escapada. Sim, não é? Não é um tratamento, toma de meia hora a uma hora antes daquele carboidrato a ser consumido e ele vai ser absorvido até 48%, é isso? Isso. Quase metade, quase, né? Quase metade. Vale muito a pena. Vale muito a pena. Não é? E o mais importante é que é 100% natural. 100%. Qualquer pessoa pode tomar. Qualquer pessoa, não tem contraindicação. Então, ó, liberado para fugir do regime desde que passe aqui na Cinza. Isso aí. Ele tem ação de até 3 horas no organismo. Ah, é? Exatamente. Então, assim, a gente indica, né? Sempre. Tomar antes do carboidrato. Tá. Sempre que for ingerir o carboidrato. Já dá pra ir então numa festa de criança. Já, isso, já. Encher de brigadeiro. E cachorro quente. E um ensino a bolsa. Isso aí. Não é? E a gente adora, a gente tá rindo, mas a gente adora poder divulgar essas soluções. Porque a gente sabe quanto é sofrido, não é? Pra quem tem que se privar de uma refeição. É muito sofrido e não precisa ser assim, né? É uma maneira até de motivar a pessoa a não sair da dieta. Claro. Mas assim, ó, gente, não esqueçam. Não dá pra pegar essas 3 horas e enfiar o pé na jaca, não é? Isso. Senão é. Vai tudo por água abaixo. É, isso aí. E daí a gente até esquece da dieta depois, né? Então assim, ó, em si. E vem adquirir o seu em si aqui na Cienza Farma, que é a farmácia de manipulação que a gente confia, não é? E acredita, porque aqui a Cienza Farma é um espaço extremamente especial, situado aqui na Silva Jardim, entre a Felipe Neri e a Eudoro Berlim, que com estacionamento, há uma quadra aqui da Anitta, super fácil de achar, não é? Temos teleentrega também. Tem teleentrega, então se você não pode vir até aqui, a Cienza Farma vai até você, mas claro que além do em si, tem muitas outras coisas que a gente mostra toda semana, não é? Ah, e faça suas medicações, as suas fórmulas, tudo aqui, viu, gente? Porque aqui a gente pode confiar. Direto aqui da Clínica Quiven de Cirurgia Plástica, nós estamos com o cirurgião plástico Dr. Carlos Quiven e hoje vamos falar sobre fios de sustentação. Tem se ouvido falar muito dos fios, não é, doutor? Muito, sim. Os fios, eles não chegam a ser uma novidade, o fio em si, o fio de sustentação já existem há bastante tempo. O que existiu foi um processo assim, de melhora dos fios. Tá? Então, hoje em dia, a colocação é mais simples, os resultados são melhores, a gente consegue tratar mais coisas com a colocação de fios. Tá. Então, o que aconteceu foi um aperfeiçoamento natural da técnica. Hoje em dia a gente dispõe de fios que são absorvíveis. Tá. Tá? Então tem pessoas que são preocupadas em colocar o fio, ah, o fio vai ficar para sempre, não vai. Hoje em dia já existem fios que duram uma quantidade de anos e depois eles absorvem. Então é uma coisa que depois a pessoa volta para o seu rosto sem influência do fio. Então isso foi um avanço. Quanto tempo ele dura? Dura em torno de 2 a 3 anos.
Tá. Esses fios mais modernos, duram de 2 a 3 anos, é um material que já eles conseguiram fazer um material que servia para preenchimento, tá, de regiões do rosto, de lábios, de nariz. Ah, é o mesmo material? É um material modificado em forma de fio, então ele tem essa resistência, ele ganhou mais durabilidade. Então, com esse material, a gente consegue fazer um fio de tração. É ácido hialurônico? Não, é ácido polilático. Então, tá, assim, é que eles conseguiram fazer numa forma de resistente, uma forma de fio. Então, isso foi um avanço. Ele é hipoalergênico? Ele não dá reação. Não dá reação nenhuma? Praticamente nenhuma. É muito raro alguém desenvolver reação. E, normalmente, é uma reação muito passageira, quando acontece. Mas pode dizer que é um fio praticamente hipoalergênico. Sim, alguma coisa de coceira que surge. Às vezes uma região um pouquinho inchada durante mais tempo e depois desaparece. Mas desaparece. Desaparece. É muito pouco alergênico, muito pouco reativo. Doutor Carlos, quando a gente fala assim em fio de sustentação, não sei se a pergunta que eu vou fazer é boba, mas provavelmente algumas mulheres também pensam. A gente tem aquela impressão que vai sentir o fio dentro, esticando, puxando. Tem essa sensação ou não? Na primeira semana, a pessoa pode ter uma sensação de um certo repuxamento. Tá. As zonas mais tratadas, a elevação de sobrancelha, elevação da bochecha, essa parte malar mais alta. Tá. A bochechinha de bulldog aqui embaixo é onde a região onde a gente mais trata. E o pescoço. Então, esses fios são fininhos. Tá. Tá. Uma das evoluções que aconteceram é que a gente conseguiu fazer um fio com a mesma efetividade do fio russo, que era o fio anterior. Tá? A gente conseguiu fazer um fio mais fino. Então, assim, a pessoa praticamente não sente. Ela não. Duas não semanas depois ela já não nota mais nada. Não percebe. Ela palpando o rosto, não vai sentir. Tá? Então, assim, é um procedimento bem tranquilo. Assim. Pouco tempo ela já não sente mais que está no fio. E é feito dentro do consultório, não é nada hospitalar. Não precisa de internação. Tá. É um procedimento feito com anestesia local, paciente acordada. A gente traciona o fio conforme a necessidade com o paciente. Então o paciente acompanha, eu quero mais puxadinho aqui, mais ali. Exatamente. Que maravilha isso, não é? O último estágio, é? A última parte da tração dos fios, a gente faz com o paciente sentado, para ver exatamente como o rosto vai ficar. Pode ser na frente do espelho ou pode ser fora, mas assim, a gente tem condição de graduar essa tensão. Então a gente consegue corrigir flacidez de rosto, bochecha, pescoço e sobrancelha. Um procedimento simples, feito em consultório, que tem uma duração determinada, que não impede a pessoa de desenvolver suas atividades, claro. Não precisa de internação. É um procedimento muito tranquilo, muito bom para quem não quer, para quem não pode fazer uma cirurgia, para quem não tem indicação, para quem não... Não quer se submeter a um procedimento invasivo, não é? É um avanço em casos onde a gente pode tratar com fio. Muitos pacientes podem ser tratados simplesmente com esses fios de sustentação. Uma última perguntinha. Quem faz o fio não precisa fazer Botox? Porque se vai puxar... São diferentes, tá? O Botox, ele realiza um alívio das rugas por outro mecanismo. Tá. Ele diminui a força da musculatura que faz nas rugas de contração. Sim, mas como tu vai ficar... Mas... Ele melhora, mas ele não vai impedir a movimentação que causa claro. As coisas. Então são tratamentos que se fazer complementam. Combinados. São tratamentos que se complementam. Perfeito. Hoje falamos sobre fios de sustentação, direto aqui da clínica do Dr. Carlos Cuiva, em cirurgião plástico. Mas claro, semana que vem a gente volta. Hora de Copa Derme aqui no programa. E a Copa Derme, como todo mundo sabe, além de se preocupar com a nossa estética, com os aparelhos mais top do planeta, também se preocupa com a nossa saúde. E hoje nós estamos de novo aqui com o Justino, que é o professor da Funcional, não é da Copa Derme, não é, Justino? A gente trabalha com a parte de treinamento funcional lá, né? Para todas as idades, todas não é? Cidades, e todas as necessidades. Todas as necessidades. Quando a gente fala em necessidade, é necessidade mesmo, gente. Estamos com um atleta que está se preparando para as Olimpíadas, que também treina com o Justino lá na Copa Derme, então não é só pra gente. Também os atletas podem treinar lá. E a Ari, que é diretora da Copa Derme e que está sempre em busca, não é, Ari? Sempre em busca. De qualidade. De novidades, é tudo que a gente tudo que tem novo exatamente. Tem na Copa Derme, tem não Copa é? Derme. Em termos de tratamento estético, quanto da funcional. Exatamente. Me fala um pouquinho do teu trabalho, Justino. Então, cara, aí lá a gente, como a gente estava falando, a gente trabalha com pessoas, pode ser de atleta, pode ser adolescente, pode ser adulto, a terceira idade.
né? E sempre buscando a qualidade de vida, a saúde mesmo, o pessoal, a rotina da pessoa, a individualidade da pessoa, claro. Né? E sempre em e busca da saúde. E as pessoas nunca deram tanta importância para isso, não é? Mais do que hoje nunca, em dia, né? A expectativa de vida aumentou muito e as pessoas querem chegar na terceira idade saudáveis, não é? Tu olha uma pessoa hoje de 70 anos, tu não diz que ela tem 70 anos, ela se cuida, não é? Imagina que legal, né? A gente chega aos 70 anos hoje e sem dor, né? É. Sem dependência, né? Tu poder, com autonomia, tu poder ir e vir, não, isso não tem preço, né? Não tem mesmo. E a gente busca isso. A gente busca dar qualidade de vida para a pessoa, se for no caso para trabalhar, se for para o dentista, se for para o advogado, se for o que viaja muito, está sempre sentado, né? A gente busca e de acordo melhor, com a necessidade de cada um, não é? Com o teu esporte é a vela também, assim como a Ana, não é, Gustavo? Exatamente. O professor está te preparando bem. Está preparando muito bem. Eu já a Copaderno está cuidando bem de ti, Gustavo. A Copaderno está perfeito, tá? Dando todo o suporte necessário para a gente fazer uma boa campanha olímpica. Eu já estou treinando com o Júnior há um bom tempo. Juntos a gente já ganhou mais de 3 campeonatos sul-americanos. Que bacana, hein? Atualmente a nossa dupla está entre as 15 melhores do ranking mundial. E a gente está buscando a vaga para a Olimpíada. Agora a gente está fazendo uma preparação lá na Copaderno com o Júnior, visando todo o circuito mundial do ano que vem, que vai ser o momento de pegar a vaga para a Olimpíada para buscar uma medalha. Com certeza. Ari, me diz uma coisa, a Copa Derme veio para fazer diferença, não é? Viemos para fazer diferença, porque a gente pensou desde o início, a gente queria complementar com alguma coisa na parte claro. Da saúde, porque eu acho que só a parte estética não adianta, acho que tem um pouquinho vem de dentro também, né? Sem dúvida. E tem que ter, o pessoal tem que ter força de vontade, acho que o treinamento funcional deu só mais um up para... E tem muitas pessoas que fazem combinado, não é? O tratamento estético faz, com o tratamento funcional para ter um resultado. E tem, mesmo, com certeza. Eu digo, só tratamento estético, infelizmente, não adianta, né? Claro. Vai amenizar por um momento, tu tem que ter uma alimentação saudável, tem que fazer exercício. Acho que com todos esses complementos que a gente oferece lá, não tem como ficar insatisfeito. Justino, me diz uma coisa, qual é o horário de funcionamento da funcional? Isso. A gente trabalha ali de segunda a sexta-feira, tá aberto das 8 às 8 da noite, né? Ah, então dá tempo de sair do trabalho. Dá tempo de chegar ali. Como eu falei, a gente trabalha por horário, por hora, individualizado, né? É no máximo 2 por hora, né? Bem personalizado. Bem personalizado. A gente bem voltado à parte da saúde, né? O pessoal que for querer procurar lá mais para ficar saradão, bonitão, não é o lugar ideal. A gente trabalha assim, com qualidade de vida, é para longo prazo, a longo prazo. Bem-estar e a estética fica lá embaixo. A estética fica com a Copa Derme, né? É isso aí, gente. Vem fazer a sauna experimental na Copa Derme. Não tem custo nenhum a sauna experimental. E na Copa Derme a gente tem a certeza, assim, ó, que vai ter excelência no serviço e vai estar com profissionais extremamente qualificados e preparados. A Copa Derme fica na Avenida Copacabana, número 850. Isso. E a gente quer todo mundo lá. Semana que vem a Copa Derme tá aqui de novo. Mentre la notte riaccende le tante domande che vivono in me, ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. Na mia ausência eu provoco medo, vergogna, tristeza. Mas já estive presente em diversos momentos da sua vida. Eu aproximo as pessoas, abro portas e faço uma enorme diferença. Eu sou capaz de levar cor aos olhos, música aos ouvidos e uma sensação indescritível de prazer. Eu sou o sorriso e estou aqui, esperando por você. Oral Sim. Nosso carinho constrói sorrisos.
Semana nós estamos mostrando para vocês os benefícios do método Hagihara, que é feito por bioeletroestimulação, não é, Bianca? E que traz inúmeros benefícios tanto para a beleza quanto para a saúde. Mas o benefício de hoje, vocês nem imaginam. E eu acho que a gente tem que falar para as mulheres, não acha, Bianca? Para ambas as situações. Sim, até, né? Não, porque as mulheres é que estão sofrendo com o marido que não está comparecendo. Nós vamos falar de impotência hoje. Pois é. E o quanto o método Hagihara pode ajudar na impotência, não é? A gente tem até se divertido muito nos grupos, né? Porque as meninas ficam completamente alvorotadas, né? Em poder proporcionar isso. Claro. Porque realmente é um assunto delicado, não só masculino quanto feminino. Por, né? Isso que a gente fala brincando, né, Bianca? Tem que ser uma brincadeira, claro. Porque a gente tem que ver como naturalidade. E beneficia tanto o homem quanto a mulher? Os dois. No feminino, porque a gente vai fazer o fortalecimento do assoalho pélvico, tá, né? Então, nós vamos realmente tratar, inclusive, quem tem bexiga caída. E que bacana, é sem cirurgia. Sem cirurgia. Sem cirurgia. E tu consegue resolver mesmo o problema consegue, da bexiga caída. Consegue, isso exames comprovam, né? E não é nem um pouco desconfortável para ser feito, para ser realizado. A mulher, mais do que nunca hoje, tem buscado muito a estética genital com feminina, certeza. Né? Porque a gente tem que pensar que nós somos pele, né, Carmen? Com certeza. Então, assim, vai passando o tempo, a musculatura, o tônus muscular, ele vai caindo, tanto no homem quanto na mulher. É. A gente fala sempre em seios, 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 né? Mas os lábios é algo que também aparece muito. E a mudança mas é hoje muito em dia, incrível. Como tu dissesse, eu acho que as mulheres já estão começando a se preocupar com já. Isso, não é? E a tomar providência. Já. E, só que antes era um assunto mais restrito, mais reservado. E hoje a gente vê que todo mundo realmente busca claro. A qualidade de vida. O tempo de longevidade, o nosso, ele mudou. Claro. Antes tu via uma pessoa com 60 anos e a gente considera, nossa, é velho. Hoje, a tua expectativa de vida é 100 anos. Não, e as pessoas antes se aposentavam também do sexo. Sim. Não é? E hoje não, hoje as pessoas querem levar uma vida ativa. Com certeza. Nem todas elas continuam casadas, querem Sim. continuar saindo, ter seus namorados. Exatamente. E namoradas, Exato. Não é? Então, melhor ainda. Claro. Porque no lado meninos, a gente também tem novidade. Né? Tá, então as meninas, uhum. vamos resumindo então, tu consegue resolver o problema da bexiga caída com o método Hagihara, tá? Esse problema tu resolve em quantas sessões mais ou menos? Então, amor, é tudo variável porque é musculatura. Tá, mas tem que fazer daí sempre ou tu faz não. um período e não volta mais? Faz um período, como o próprio tratamento em si, tá. tônus muscular. Então tu vai trabalhar de entre 5 e 10 sessões. Depois tu vai fazer manutenções. Perfeito. Bianca, e os homens, como é que se beneficiam em relação à impotência? Em tudo que é sentido. Em relação ao mais simples, que seria o lado da impotência mesmo, né? O pênis é uma musculatura, né? Sim. Então, por bioeletroestimulação, nós vamos resolver
A ausência, vamos dizer assim, né, do desejo, né, a ereção em si, a ejaculação precoce, porque ele vai ter maior poder pelo esfíncter, né, ele vai conseguir realmente travar e não ejacular tão rápido, curtir muito mais a relação e aumentar o calibre do pênis. Mas isso independente da idade, Bianca? Independente da idade. Que bacana. É incrível, assim, a gente brinca, leva de uma forma de brincadeira, mas é um assunto muito sério. Não, e isso principalmente sem nenhuma contraindicação. Exato. As únicas pessoas que jamais podem fazer são pessoas que fazem uso do marca-passo ou que estão fazendo quimioterapia. De resto, qualquer pessoa pode fazer. E trombose, né? Por quê? Sim. Porque tu pode fragmentar, liberar um trombo muito pequenininho e provocar algo grave. Mas isso tudo a gente cuida muito na natureza. Claro, não, é feito com muita responsabilidade, com muita segurança, não é, Bianca? Uhum. Então, hoje, a gente se sente tranquilo com solução para tudo, não é? Uhum. Eu achei muito interessante essa questão da bexiga caída, porque até pouco tempo atrás as mulheres resolviam isso só com cirurgia, não é? Sim. E tu poder fazer um tratamento desses apenas com bioeletroestimulação é maravilhoso. Nossa, Carmen, é bem-estar. Com segurança. Claro. Com segurança, que eu acho que é o que a gente mais passa. Eu como treino muito, tu sabe, eu tô vindo de uma maratona. Sim. Agora grande, né? Então, tu ouve diversos parâmetros, tu busca incríveis parceiros, né? E o próprio pessoal que tu vai ensinando e vão vindo os resultados por fotos do Brasil e do mundo inteiro. Pois é, vocês têm parceiros muito importantes nessa jornada, não é, Bianca? Muito, muito. Quem são os parceiros de vocês? Ah, hoje nós temos Kátia Nunes, que é referência. É o Bambambam em questão de terapias de spa mundialmente, né? A única bibliografia que nós temos em spa é dela, argiloterapia. Dr. Felipe Dantas, que é um farmacêutico incrível, que faz os ativos específicos para o tipo de tratamento que a gente vai fazer, o ativo que a gente precisa naquela região, né? Professora Edjastro Ferreira, que é incrível, que eu sou completamente apaixonada pelos produtos, também oligominerais específicos. Então, por exemplo, vai fazer um facial, tu tá com carência de potássio, de cálcio, de silício, claro, selênio. Então, topicamente, com a corrente compartilhada, eu permeio aquilo e na hora dá o efeito. Na hora ergue a fisionomia, né, da tua cliente ou cliente, porque o homem está muito vaidoso. Então, assim, são parceiros que cada vez vai aumentando mais ainda. E eu mais envaidecida ainda. A gente tem que começar aí no sul, gente. Estou esperando vocês. Me diz uma coisa. E aqui, como é que as gaúchas estão reagindo em relação... A nível de clientela, maravilhoso. Telefone, as que experimentam, não largam mais, não é? É que nem elas dizem, elas querem entrar pra dentro do aparelhinho e fidelizar. Não, nós vamos começar por isso, mas eu vou continuar. Mas assim, a parte que a gente quer focar, da divulgação do método em si, distribuidores, representantes, vendedores, ainda não está acontecendo como deveria. Mas pois é, gente, então atenção, quem quiser representar o método Hagihara, quiser distribuir aqui para o nosso Rio Grande do Sul, entre em contato com a Bianca, porque, primeiro, é um fitness inteligente, não é? É. O que é maravilhoso, porque a gente consegue deixar tudo durinho, sem precisar se matar na academia, porque a gente sabe que o exercício ele é fundamental para a saúde. Sim. Mas para tu adquirir aquela musculatura, aquela definição, precisa de muita malhação. Não é só aquela para a saúde, não é, Bianca? Então, é pegar e realmente voltar aquela a memória da tua musculatura que a gente tinha quando novinha. Que é isso que eu ouço das minhas clientes. E aí o dolor é super eficiente. A gente dá tchau pro tchauzinho, assim. O tchauzinho é o que mais se pega. É o que mais pega agora com a chegada do verão, não Nossa. É, Bianca? Que as mulheres querem botar uma regata, aparece, não é? É uma região que fica muito comprometida, não e é? E é uma região que toda mulher tem, se sente incomodada. Com certeza. Muito difícil, não porque ter. Só o que a gente ouve falar, e eu quando trabalhei também, tinha loja, tu ouvia as mulheres dizendo, ah, eu quero uma coisinha que tem uma manguinha. Isso. Não é? Pra não aparecer o braço. Isso.
Então eu acho que é uma solução rápida, indolor, sem nenhuma contraindicação. Nada. Não é? Então tu consegue mais firmeza na pele, o que mais? Não. Mais musculatura. Não, tu consegue recuperar o tônus muscular ao ponto de que as estrias, que também é um grande incômodo, principalmente pós-gestação, ou porque ficou mais gordinha numa época e emagreceu, muda completamente, muito mais fácil tu tratar a estria. Que aí é uma outra etapa. É uma outra etapa. Coisa, mas que tu faz também. Sim. Como complemento, como né? Como complemento com plasma. Que nessa parte estética, assim, ó, a Bianca é nota 1000. E agora ela vai nos falar do plasma, que ela me falou nos bastidores e que também é um lançamento e que eu fiquei encantada. É febre hoje. O que, que é esse jato de plasma? Então, com o método Hagihara, a gente trabalha com bioeletroestimulação ortomolecular, né? Então, tu vai fazer a quebra da fibra muscular, síntese de ATP, recrutar fibras. É uma outra sistemática. Com o jato de plasma, nós vamos inverter a polaridade da membrana celular por uma nuvem carbonada, que a gente chama. Meio técnico, né, gente? Mas é simples. Então, mas na mesma hora, o organismo faz um efeito rebote. E o rebote, o que que é? É a indução, que a gente chama de fibroblastos, que tem que buscar colágeno e elastina. Então, ele faz uma retração de pele. Carmen, tu já viu tu fazer olhos? Tu fazer uma blefaroplastia. Sem corte. Blefaroplastia dá pra fazer? Código de barra. Sem preenchimento. Eu não acredito. Sem corte. Tu exorcizar qualquer mancha senil, mancha solar que pra tu tem. Pra nunca mais voltar. Nunca mais. É maravilhoso. Eu faço associação dos dois, né, gente? Claro. Eu uso o jato de plasma com o método. Tá, mas por exemplo, pra quem precisa fazer blefaro em cima e blefaro embaixo, é numa sessão só? Eu sempre exijo cautela, né? Porque assim, ó, por que não fracionar? Faço em duas sessões. Vou ver a reação do organismo dela, né? Em uma sessão. Porque eu brinco com todas que a gente é sapinha, nida, linda, maravilhosa. E que a gente vai ficar lindíssima, mas incha. A parte da cicatrização é muito rápida. Em questão de 3 dias, nem parece que tu fez procedimento. Sim, mas não tem corte nenhum. Não, não. Nenhum. Eu vou te mostrar um videozinho. Eu acho que nós vamos fazer online, vamos fazer ao vivo também. Ah, isso é interessante, porque aqui a Bianca fala e faz. Faço. Né? É todo com anestésico, não sente dor também. O pós, os curativos, é muito tranquilo, sabe? É só aguinha boricada, sorinho fisiológico. E a nossa Nebacetin, né? Sim. A neomicina, depois creme Nivea da latinha azul. Então, assim, a recuperação é muito tranquila. O maior cuidado que a gente tem é na parte das manchas senis, mãos, porque se tu vai lavar uma louça, se tu vai lavar um cabelo, claro, exige que a gente fique enluvada, né? Porque são produtos, né? Por mais natural que com tenha, certeza. Tem alguma coisa que pode criar algum tipo de irritação. Não, mas se resolver uma blefaro em 3, 4... Não, linhas de expressão. Pelo amor de Deus. Olheiras. Tem gente que a gente chama de seringoma, que tem a parte de secreção, vamos dizer assim, do teu suor muito, muito mais presente que outros. Então, a gente consegue deixar mais nivelado. Chantelasma, que são aqueles depósitos que a gente tem de colesterol nos olhos. Tu vê, às vezes, uma pessoa na rua com aquele olhinho meio amarelo. Sim. Chantelasma a gente tira também. E não vamos longe, né, amor? Tu sabe que eu trabalho com micropigmentação. Sim. Então, tu pegar um pigmento expandido nos olhos, aqueles que migram, eles expandem conforme vai passando os anos, mesma coisa. Tu consegue retirar esse pigmento com o plasma. Não, a gente tá virando fã do método Hagihara. Eu já era fã da Bianca, porque a Bianca sempre foi uma mulher muito visionária. Tu sempre tá na frente, não é, Bianca? E busca, e estuda, e viaja, e traz. Então, a gente está diante de uma profissional que faz um trabalho maravilhoso. E apresentando o método Hagihara, que também é maravilhoso, não é? Sucesso, sucesso. Tá sendo assim, é que nem eu falo. A nível Brasil e mundial, não tem o que falar. Nós temos que começar a agitar o sul. É isso e aí. E apresentar. E Bianca, e tu faz daí a domicílio, não é? Faço. Então, assim, ó, gente, é só telefonar, se informar,
para o número que está aqui no GC, que a Bianca vai até você, conversa, não é? E fala de todos esses benefícios, não Sim, é, Bianca? Até em função da avaliação, né? É isso aí. Semana que vem tu promete que tá aqui? Sim, senhora. Então, ó, semana que vem a Bianca tá aqui. E além de tudo isso, a Bianca faz alongamento de cílios. Micropigmentação, o que mais, Bianca? Muita coisa, nossa, né? Ela foi a primeira a trazer o airbrush aqui pra região sul, né? É verdade. Siliconado. Quando ninguém sabia o que que era. 12 anos atrás? É. É tempo, né? É tempo. Passa. Passa. Semana que vem mais Bianca Ferreira pra você. Mas não espere até semana que vem. Chame ela já. Hoje o nosso programa fica por aqui. Eu quero agradecer aquela equipe maravilhosa do Junção Colares, Visagios e Beleza, que me cuida, Médico Tan, que eu faço lá, ao Dr. Tadeu Martins da Mesa Clínica, Dr. Carlos Quirin, Joselaine Bruno, micropigmentadora. Amanhã a gente tem novo encontro. Até lá!